direto aqui da Lovit, a loja mais querida aqui do Rio Grande do Sul, que nós vamos falar com o artista plástico Marcos Vandrade. Gente, toda semana a gente mostra essas belezuras aqui e hoje nós queremos mostrar o criador, que é o Marcos. O Marcos faz um trabalho lindo, não é, Marcos? Em pedra, não é? Mármore? Exatamente, o mármore reconstituído. Pois é, e a gente, eu tava dizendo pra ele que a gente tem vontade de colecionar isso aqui, né? Tem que ter todos. Sim. Marcos, me fala um pouquinho do teu trabalho, porque a gente, claro, tu conseguisse disseminar ele através dos pups, não é? Que são esses Sim. filhotinhos, mas tu faz trabalhos enormes também com pedra, não é? E lâmina de madeira. É exatamente. Isso, não é? O meu foco exatamente é a escultura de obras maiores. Mas os pups foi uma maneira que eu encontrei de estar agradando a todos e tornando o trabalho mais acessível claro. E ganhar divulgação com isso. Todo mundo tu ganha divulgação e ganha até as crianças com eles. Também, exatamente. São 10 bichinhos diferentes, né? Então todo mundo... O difícil é escolher o seu e preferido. E cada um tem um nome. Cada um tem um nome. Me diz uma coisa, Marcos. O teu trabalho, a característica dele é essa dobradura, não é? Exatamente. Como todo... é que surgiu isso? Essa é a marca registrada do teu trabalho, sim, não sim. é? É porque eu desenho desde a infância, mas eu me especializei ainda na década de 90 em computação gráfica. E trabalhei com desenho para arquitetura, trabalhei com jogos e com ilustração, sempre 3D. E o 3D tem nos jogos, os primeiros jogos principalmente, tem essa característica do low poly, facetado, assim. Eu encontrei na dobradura uma maneira de trazer para a matéria o que eu fazia dentro do computador, claro. Na computação gráfica. Porque facilita, justamente por ter poucas faces, ele é um trabalho que facilita para montar. Começou no papelão? Exatamente, no papelão fiz obras grandes, inclusive. Daí revesti em madeira, que é o caso da girafa, que estava na Casa Cor do ano passado, na mente da Mayra Ritter. E fiz coisas pequenas assim também, que depois eu levo para fundição ou para cerâmica, que é uma arte que eu também gosto de trabalhar. Mas a partir sempre da dobradura. E que fica sensacional, não é? Porque ele tem um quê, assim, de modernidade, mas ao mesmo tempo eu acho que ele se encaixa em qualquer ambiente, não é? Sim, ele tem um pouco do origami, né? Aquele traço. Inclusive já fui convidado para fazer um ambiente que era todo oriental em Brasília, que no artefato. Que era um tsurus, daí criei luminárias com essas facetas, criei um samurai também, porque justamente o arquiteto falou, eu tô fazendo uma mente que remete claro. A Tóquio, e eu acho que o teu trabalho tem a ver por causa que lembra o origami. Pois é, hoje espaços muito selecionados tem Marcos Vandrade, não é? Que são bom. Espaços super bacanas aqui em Porto Alegre, é aqui a Lovit, tem também na Gob, exatamente. Na La Casita, não é? Sim, Casa de Alessa. Também tem umas peças grandes. É, que são todas lojas assim, renomadas, não é? Bem conhecidas aqui. Onde é, como é que a gente faz assim? Não existe uma exposição de Marcos Vandrade pra exatamente. Gente ver os trabalhos maiores. E a gente está preparando duas exposições, mas ainda não tem data. Vão ser exposições grandes, com uma dezena de animais, outros vão ser 20 animais. Essa exposição vai viajar ao Brasil, a ideia dela é até encerrar no exterior, mas ainda tudo está guardadinho, o projeto sendo trabalhado, e na hora certa a gente vai estar divulgando. E o teu forte são os animais? O Paulo Gasparotto até fala, o animalista, o artista animalista. Mas eu faço outras coisas, como eu te falei, eu fiz o samurai para o Artefacto Brasília, e faço outras esculturas. Não foi feito o lançamento oficial ainda, mas aquele cavalo da Carlos Gomes é mais um animal. Mas eu estou fazendo para outros empreendimentos como ele, né? Peças abstratas também. Claro. Vai ser o caso da Casa Cor, desse ano também vai ter uma peça abstrata. Pois é, o Marcos vai estar na Casa Cor com vários trabalhos teus, não é? Em vários ambientes, não é, Marcos? É, esse ano eu vou estar em 3 ambientes. Da Andrea Magalhães. O André Wilkes. A Lisiara, vai ser o maior trabalho, né? É. Então tá. A gente tá numa ansiedade, assim, pra.
pra ver ele prontinho lá, tudo. Tá dando os últimos retoques essa semana, né? Claro. Marcos, assim, ó, eu quero agradecer a tua presença aqui no programa. Pra mim foi uma honra te conhecer, porque toda semana eu e o André estacionamos aqui pra mostrar os puffs, porque a gente é apaixonado por eles. E é como eu disse, isso aqui com certeza a gente quer colecionar e ter todos. Hoje eu tô começando a minha coleção com um presente do Marcos. E esse aqui vai ser o primeiro de todos que eu vou ter, porque eu vou querer toda a coleção. A gatinha Lula. Muito obrigada, viu, Marcos? Eu que agradeço, e pra mim que é uma honra. Eu te quero muitas vezes aqui no programa, viu? Então a gente quer mostrar as tuas exposições, o teu trabalho lá na Casa Cor, assim, pra nós vai ser um super prazer. Ah, que bom, igualmente. Pra mim vai ser o maior prazer. E se você quer ver, ó, Marcos Andrade, dá uma chegadinha aqui na Loft, que é essa loja do nosso coração, que fica aqui na Marilã, quase esquina com a 24.